Muito boa noite a todos. Bom. Prazer muito grande aí poder conversar com os amigos de Minas Gerais. Eu sou o Jason da revista Reparação Automotiva e é uma honra muito grande aqui poder estar dividindo a tela com meu amigo Alexandre, presidente do Sindirepa Minas Gerais. Alexandre, que prazer te conhecer, que honra aí saber que Minas Gerais aí está, dentre todos os estados aí, estão fazendo um trabalho muito bacana e é um prazer muito grande, viu, Alexandre? Seja bem-vindo aí. Ô, Jason, o prazer é todo nosso. Temos o um conhecimento aí da revista. Eu tenho visto aí, seguido a live de vocês em outros estados. É um grande prazer recebê-los aqui na nossa entidade aqui, o Sindirepa Minas. Legal, olha só, a gente. Nós sempre procuramos fazer a conexão entre as pontas, né? Que é o fabricante de autopeça e também com a oficina mecânica, com o objetivo de troca de ideia, de troca de informação, de trocas aí de conhecimento, principalmente, né? E eu queria agradecer não só o Sindirepa, através da pessoa do Alexandre, mas também o pessoal da Mix Parts, que andou convidando muito mecânicos, seus clientes, estão aí, junto com a revista Reparação, trazendo uma fábrica, Alexandre, chamada Nidec, que é Sim. uma das maiores fabricantes de bomba d'águas do mundo, né? E também ela fornece para as principais montadoras. E eles estão aí entrando, no aftermarket. E por entrar no aftermarket, são várias dúvidas que aparecem, Alexandre. É o pessoal que não conhece, o pessoal quer saber de qualidade, quer saber de um monte de coisa, né? E eu tô vendo aqui muita gente bacana, a Eliane Barreto, a Kívia, o Juninho, mandando boa noite aí, né? O Talmo, Carlos Oliveira, muita gente bem bacana com a gente aí participando. E, Alexandre, eu queria convidar para participar junto com a gente o Cláudio Cópia, que é um dos diretores lá da Nidec. Cláudio, boa noite, seja bem-vindo. Bem-vindo. Boa noite a todos. Boa noite, Alexandre. Boa noite, Jason. Obrigado pela oportunidade da reparação do Sindirepa também estar com a gente, que é uma entidade extremamente importante para os reparadores e para nós também, que faz essa união, né, da indústria com o pessoal. Muito obrigado pela oportunidade. Estamos às ordens hoje aí. Bacana, Prazer, irmão. eu também queria convidar aí, Cláudio, o Rafael Baceto, que está com a gente também, né, consultor técnico. Rafael, boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, Jason. Boa noite, Alexandre. Boa noite, Cláudio. Boa noite, Rafael. Agradecer aí a participação de todos, o apoio. Vamos bater um papo aí, apresentar a IDEC para vocês aí. Bacana. Alexandre, eu sei que nós temos aí também mais um convidado do Sindirepa, né? E aí já queria até depois falar com você um pouquinho sobre o Sindirepa. O que que o Sindirepa anda aprontando, além de fazer live com os fabricantes aí, né, Alexandre? Eu queria convidar aí o nosso amigo João Barreto, diretor técnico do Sindirepa. Olá, João, boa noite, tudo bem? Olá, boa noite. Boa noite, Boa noite, João. isso. É um prazer muito grande estar com você aqui, viu, João? O João acho que está travando novamente aí, mas é o seguinte, eu vou explicar para o pessoal que está nos assistindo como é que vai funcionar, tá, Alexandre? Vai ser da Sim. seguinte forma, a Nidec, ela, junto com a Mixpart e o Sindirepa, falaram o seguinte, olha, nós queremos tirar dúvidas, queremos conversar com os mecânicos e queremos também mostrar o que a Nidec veio fazer no aftermarket, né? Então, pessoal, vocês que estão nos assistindo aí, fique à vontade, coloque as suas perguntas aqui, nós vamos ler ao vivo, tá? O Alexandre, o João Barreto, todos aqui estarão participando junto com a gente. E antes de passar para o Cláudio Cópia, Alexandre, fala um pouquinho aí do trabalho do Sindirepa aí na região de Minas Gerais, por gentileza. Ok, o Jason. O Sindirepa é uma entidade representativa do empresário, né? Regulamentada pelo governo, antigamente pelo Ministério do Trabalho, agora com a extinção do Ministério do Trabalho,
Nós somos regulamentados e fiscalizados pelo Ministério da Economia, como todos os sindicatos patronais. E ele defende o interesse da empresa, do CNPJ, vamos dizer assim. E por trás do CNPJ tem pelo menos um ou dois CPFs, né? Então, a gente busca atualizar o nosso empresário, o nosso associado, e a principal função de um sindicato patronal é a defesa de interesses perante aos órgãos federais, estaduais e municipais. As demandas vêm aparecendo, a gente conta com uma federação das indústrias, inclusive nós estamos instalados dentro da Federação das Indústrias, da FIENG, e temos lá uma estrutura, uma coordenadora, e temos todo o respaldo jurídico, comercial, através do SESI, Serviço da Saúde da Indústria, do SENAI, dos treinamentos, toda a estrutura de uma federação, e a nossa é extremamente atuante, eu faço parte dela também como presidente do Conselho da Micro e Pequena Empresa, e a gente põe toda essa estrutura à disposição do associado. Temos uma reunião mensal com a diretoria, palestras técnicas constantemente. Já tivemos, inclusive, uma palestra da NIDEC, se não me engano, no final do ano passado, apresentou para a gente aqui a qualidade da NIDEC. Eu já conhecia, porque eu tenho muita ligação, eu presto muita atenção nas peças de montagem. Se o fabricante usa uma peça, não é à toa, é porque ela tem qualidade. Então, a gente, com 38 anos de reparação, 65 anos de reparação na minha família, aprendi alguma coisa que a montadora... Ela testa, escolhe, não é por acaso. Se é de montadora, é de primeira linha. Legal, legal. Eu queria aí convidar o Cláudio Coppi, então. Como já chegou no número bacana aí de pessoas aí. Pessoal, vai convidando que agora é a hora bacana aí, onde nós vamos conhecer um pouquinho aí sobre NIDEC. O João Barreto, o Alexandre, vai me ajudar aí a fazer bastante perguntas aí para a NIDEC. Cláudio, está na sua responsabilidade aí com o povo mineiro aí, falar um pouquinho de quem que é a NIDEC, o que que a NIDEC veio, qual que é a proposta da NIDEC aí para o mercado, tá? E terminando a tua palestra aí, né, a tua apresentação, nós vamos aqui, porque eu já tenho aqui já várias pessoas perguntando um monte de coisa aqui, mandando no meu WhatsApp aqui, ó. Então, eu vou aproveitar do conhecimento aí do João Barreto, de vocês todos aí que estão com a gente aí, tá bom? Então, John, está com você aí, meu amigo. Obrigado, Jason. Primeiro, eu gostaria de agradecer a oportunidade novamente de ser direto a Mix Parts, ou Talmo, que acreditou na nossa proposta. Agradecer meu padrinho Montanha, porque foi ele que nos levou a primeira vez aí ao encontro do Alexandre, do Sindirepa, Demerval, o Ludovico, do Pitucha também. Então, são pessoas que apoiaram a gente, conheceram o nosso produto e estamos indo para frente aí através desses profissionais, né? Eu vou passar uma apresentaçãozinha rápida. Não quero me alongar muito, porque senão a gente não vai ter tempo de pergunta, certo? Então, vamos lá. Bom, vou apresentar um pouquinho do grupo NIDEC. Esse é o nosso fundador, né? A NIDEC, na realidade, ela adquiriu a GPM, né? Que era uma empresa alemã, da Alemanha Oriental, da década de 30. A energia começa nessa época, já trabalhando com algumas montadoras e alguns produtos. Mas ela ficou na Alemanha Oriental, depois, então, ou seja, ela ficou do governo, depois, quando derrubaram o muro, aí devolveram a empresa para a família, né? E aí, depois, a NIDEC adquiriu, aí eu vou contando mais para frente. Então, nós somos um grupo hoje japonês, a sede é em Kyoto, nós temos 330 empresas em 34 países, já estamos com mais de 110 mil colaboradores, a gente adquiriu a Embraco, umas outras empresas aí pelo mundo afora. Nós temos 4 divisões, né, que é a nossa é a MEC, a última divisão do canto direito, mas nós somos líderes hoje em motor de rolamento dinâmico fluido, computadores, toda a parte de refrigeração, motores de eletrodoméstico, também de computadores, industriais também, e a parte de controles eletrônicos e motores automotivos, que hoje é o foco. Então, nós fazemos motores de HD, motor com escova, para CD, para PlayStation, tudo isso é acima de 70% a 80% do mercado mundial, tá? Quando a gente fala de NIDEC. E motores sem escova para automação. Os ventiladores, obturador de câmera, leitores de cartão, que é quando você chega no banco, coloca lá o seu cartão para sacar o seu dinheiro. Essa maquininha que puxa e lê o seu cartão e devolve o seu dinheiro, indica para o computador o que é uma máquina NIDEC.
Agora vamos falar objetivamente, podem perceber que a Nidec já está dentro do veículo, ela fornece para grandes sistemistas, para montadora também. Nós temos um centro de desenvolvimento nos Estados Unidos, em Detroit, onde ficam as principais montadoras. É, em Melsbrough, fica na Alemanha, a Nidec GPM, que é a nossa fábrica de bombas, que é essa que começou em 1934, e... Na China, tem uma fábrica que era dedicada a Cummins. Todos os motores Cummins levam bomba de água, bomba de óleo e refrigeração Nidec, hoje feito por essa planta da China. E a nossa planta em Indaiatuba, Brasil. Nós temos a parte de motores elétricos, que equipam os eletroventiladores, transmissão automática, todo mundo sabe que tem uma bomba lá, porque hoje os veículos possuem... inúmeras marchas, muitas engrenagens, então tem que realmente ser bem lubrificado, a parte de inteligência eletrônica e a bomba d'água propriamente dita. Aqui nós temos bomba de água mecânica, que é a original, a principal, que saiu lá atrás, depois ela está evoluindo para uma bomba de água de vazão variável, por depressão ela fecha e ela está de bombear em determinadas situações onde o motor precisa trabalhar mais quente. Bomba de água elétrica, essa a gente chama de bomba mais inteligente, porque ela realmente vai refrigerar e deixar aquecer no momento certo, com uma certa inteligência, programada, é óbvio, pelos engenheiros das montadoras, que passam essa inteligência para a bomba, e eles é que determinam a temperatura do motor. Nós fazemos só parte do periférico, o desenvolvimento é deles. Bomba de água para veículos comerciais, bomba de óleo também, tanto para linha leve quanto para linha pesada, bombas de transmissão, a bomba elétrica para linha pesada e os módulos, que é aquele que eu falei da Cummins. Linha de produtos, unidade de câmera, reconhecimento de pista, sistema de detecção de ocupantes, toda essa parte também nós queremos trazer para o Brasil num futuro próximo. Nós introduzimos agora a bomba de água e depois entra provavelmente bomba de óleo, eletroventiladores e por aí vai. Esses são alguns dos nossos clientes, tá? Que nós temos aí pelo mundo, tanto no Brasil quanto na Europa. Nós somos especialistas em gerenciamento térmico, a bomba d'água. Essa aqui é uma bomba que ela é semi-inteligente, essa que eu falei de depressão, pode ver que tem uma entrada ali eletrônica, que tem um cilindrinho ali do lado que ele sobe e desce para proteger ali o rotor, porque ele continua girando. Essa é a sede na Alemanha, em Melbourne, na Alemanha. Uma amostra de bomba totalmente automatizada, hoje pelo volume alemão lá, o volume na Europa é muito grande, então exige uma rapidez e uma repetibilidade muito boa. Falei de a nossa linha de produtos, bomba de óleo, bombas, módulos. Esse é o número, esses são alguns dos nossos clientes pelo mundo também, que a gente, Audi, Jaguar, Benjim, Mercedes, tudo isso, são carros que nós estamos dizendo que já existem alguns desses modelos com bomba elétrica e sistema elétrico que também deve vir para o Brasil e também vão aqui. Então, eu quero pedir não colocar vários modelos. Então, a gente tirou para tirar a foto, a fábrica funciona. Nós temos todos os certificados General Motors, Volkswagen, todos os prêmios de qualidade, ISO TS 16949, produção Volkswagen, hoje nós temos desde 2002 em bomba de água, a bomba de distribuição do 211, que é o UP, a bomba de óleo do 211, tanto 1 litro quanto 1.6, família 1 e 2 da General Motors, e a Cummins também, que é a bomba de água, óleo e o cooler de refrigeração. Algumas fotos das plantas, do maquinário, né, da nossa planta. Essa linha do meio é a linha do 211, ela é totalmente cercada, robotizada, né? Então, a alimentação é feita por fora. A da direita é a do 111 e a da esquerda, a primeira foto, é a bomba de óleo sendo usinada do 211. É isso aí, gente. O futuro já existe, a Nidec faz parte dele junto com vocês. Agradeço a oportunidade de fazer essa apresentação e voltamos às imagens. Todo mundo acho que ouviu bem, né? Bacana, bacana. Olha só, eu vou convidar os meus amigos aí. Pessoal, olha só. O Cláudio, ele está fazendo tour aí por Minas Gerais. Então,
É, eu sei que o áudio aí deu uma pequena cortada aí, porque ele está utilizando as instalações aí do hotel, a internet do hotel. Então, quem já ficou em hotel sabe como é que funciona, né? É uma internet aí compartilhada, uma série de coisas, mas eu acredito que deu para pegar bastante aí sobre o NIDEC. É, João Barreto, está nos ouvindo bem, João? Estou ouvindo bem. Bacana, seja bem-vindo aí agora, conectado e a gente te vendo também, Barreto, obrigado aí, viu? Eu tenho uma pergunta que eu queria, eu vou direcionar o Barreto, tá bom, essa pergunta aqui, aproveitar que o homem está conectado com a gente aqui, mas eu queria envolver também diretamente, Claudio, porque assim, o mercado ele vem sofrendo, cara, nos últimos tempos aí, olha, o Barreto tá aí que não me deixa mentir, né? Com um problema gravíssimo aí de qualidade de produtos, né? E de um tempo para cá, a bomba d'água, ela vem se destacando um pouco dessa linha aí de infelizmente, tá? Não tô aqui para meter pau em ninguém, ao contrário, né? Eu entendo que o pessoal da ponta, quando dá algum tipo de problema, é difícil, né, Barreto? É retrabalho, é uma série de coisas, a oficina está cheia, aí chega o carro no guincho, uma série de coisas, né? Então, Barreto, o que anda acontecendo com as bombas d'água aí no mercado? Quais são os defeitos recorrentes aí que você tem visto na oficina, Barreto? E aí, a pergunta pós a resposta do Barreto é a seguinte, Claudio, o que a NIDEC se diferencia no mercado, tá bom? Então, okay. Já vamos começar pegando esses caras assim já, né, Barreto? Então, vamos lá. Um dos grandes problemas que nós, profissionais, temos é em qualidade de peça, né? Uma vez nós colocamos todo o nosso nome, todo o nosso conhecimento em cima de um material. Então, quando a gente utiliza uma peça, né, às vezes, porque o mercado ainda não estava nos fornecendo uma peça idônea, uma peça boa que nos dê uma garantia da nossa sobrevivência, do nome da empresa. E quando você utiliza um componente que a durabilidade dele é pequena, 6 meses, 1 ano, isso acaba comprometendo todo o nosso profissionalismo, a nossa rentabilidade. E como você colocou muito bem, Gilson, quando o cliente ainda volta reclamando, apesar de ser um retrabalho, todo um desconforto que gera, mas ele está tendo uma oportunidade de você se tornar um profissional melhor. Procurar, através de erros, de condições, de fazer essa mudança para ter um produto que possa ofertar para o cliente uma garantia. Então, assim, a gente tem uma série de bombas, tem sido uma reincidência de muitas delas, de ter problemas, sim, caríssimos, de rolamento, de vazamento, e isso deixa a gente muito insatisfeito com esse tipo de bomba. Olha aí. Copiar, então, é o seguinte, aí também não sei se o Rafael Baceto pode nos ajudar também, mas, Copia, esse é o cenário que o Barreto nos desenhou. Não é só em São Paulo, é em Minas, é outras cidades também pelo Brasil, tem sentido bastante isso, tá? Inclusive, antes de você responder, eu queria que você mandasse um abraço pro Leandro, lá do Triângulo Mineiro. Ele é colunista da revista Reparação Automotiva, tá falando para você ir lá fazer uma visitinha para ele, viu? Porque ele tá falando que na região lá ele precisa de bombas NIDEC lá, viu? Eu vou, com certeza, Leandro. Em outubro, um abraço para você, obrigado pela mensagem. Em outubro, nós estamos aí junto com o Euler, que é da representante da região. Aliás, uma pessoa muito competente e tem um profissionalismo de primeiro, não adianta, né? Para trabalhar num time NIDEC tem que ser profissional mesmo, não adianta. É uma empresa japonesa, cheia de preceitos, cheia de regras, é óbvio, regras boas, né? Então, esse é o problema. Problema, essa solução. Deixa eu falar um pouquinho da pergunta para tentar ajudar vocês. A NIDEC, como a GPM, começou na década de 30 trabalhando junto com as montadoras. Então, para que a gente possa desenvolver uma bomba, a gente precisa de uma questão X, chama-se montadora. É quem desenvolve o motor. Então, por que a NIDEC está junto? Porque ela desenvolveu o motor, a Volkswagen, a GM, uma Porsche, desenvolve o motor, e ela dá os parâmetros para a nossa engenharia, dizendo assim, olha, eu preciso de uma bomba com tanta variação, precisa durar tantos mil quilômetros, eu vou usar esse tipo de líquido de arrefecimento. Esse é o diferencial. Nós conhecemos muito bem o produto em conjunto com o montador, com a orientação deles. Porque eles colocam em teste de bancada, colocam em motor para rodar,
o trabalho deles é muito sério, eles não querem que o carro aconteça alguma coisa, então eles têm que se cercar de tudo isso e de fornecedores que tenham a capacidade de desenvolvimento. É basicamente isso, não tem assim tanto segredo, né? O negócio é realmente fazer de acordo com a especificação técnica. Legal, eu queria aproveitar aí, o Alexandre, como o sindicato ele tem se posicionado nessa relação como entidade? Qual que é a instrução que hoje se tem para os associados? Existe algum canal que eles possam falar para vocês? Ó, me ajuda lá. Como é que está isso, Alexandre? Jason, cada sindicato tem sua estrutura. O nosso, Sindireva Minas, nós temos as câmaras setoriais. Tá? Então, nós temos a Câmara Setorial da Mecânica, a Câmara Setorial da Motocicleta, de Reparação de Motocicleta, Câmara Setorial de Gás Natural Veicular, a de Retífica e a Câmara Setorial de Colisão. Tá? No caso, especificamente, desse produto, né, da reparação mecânica, o João Barreto é o diretor técnico que supervisiona todas essas câmaras. Ele é uma pessoa com 18 anos de instrutor de Senai, uma formação muito grande, né, e conhecimento muito grande nisso, de treinamentos, etc. Então, nós temos 5 coordenadores, cada um cuida do seu setor, e o João supervisiona os 5 em parceria com eles. Então, se aparece algum problema, esse problema é passado para o coordenador do setor, em conjunto com o João, faz contato com o distribuidor ou com o representante, se for o caso, estiver em Belo Horizonte, para solucionar esse problema, para ver se não é um problema de fabricação, se não é um problema de aplicação, um problema, às vezes, de uso indevido, né? A gente tem que entender o que é que está acontecendo. Mas esse caminho é bem curto, porque o próprio reparador ele já tem um amparo ali do coordenador da Câmara, ou até com o próprio distribuidor, e a coisa flui muito rápido. Se falar a verdade, a gestão do sindicato, a presidência, a diretoria executiva, praticamente não fica sabendo, a não ser que aconteça nas nossas empresas também. Tá bom? Legal. Bacana. Tem uma pergunta aqui do Marcelo Gramarim. Ele diz o seguinte, aí eu não sei, eu acho que vai para o Rafael e para o Barreto também, porque o motor do Volkswagen 211 usa 2 válvulas termostáticas. Isso não prejudica a bomba d'água? No motor Up 1.0 e no Golf 1.4, quem quer começar aí? Eu respondo, deixa comigo. Vamos lá. Na verdade, isso é um paradigma do mercado hoje, né? A Volkswagen ela desenvolveu um motor para poder ter alto rendimento com baixo consumo de combustível. Para isso, ela diferenciou a temperatura do bloco do motor e a temperatura do cabeçote. Então, o motor trabalha com uma temperatura baixa para melhorar a queima do combustível, melhorar a combustão. A água circula, primeiramente, quando abre a válvula primária, né, que ela abre em torno de 95 graus, e quando abre a válvula secundária, 105 graus, aí que ela circula por todo o sistema de arrefecimento. Na verdade, é um projeto da Volkswagen para melhoria de consumo de combustível, para otimização de combustível. Posso só dar uma partezinha? Vamos, depois quero ouvir o Barreto também, pô. Uma partezinha só para complementar o Rafael. Aí o que acontece? Se existe uma temperatura em cima, uma temperatura embaixo, quando você compra uma bomba, se ele tem as duas mesmas válvulas que abrem na mesma, aí eu quero que você vai responder por que dá problema. É simples. E aí, Barreto, é isso aí mesmo? Faça assim, perfeito, Barreto? Não. Só corrigindo, Barreto, as temperaturas corretas são 80 e 95 graus, tá? 80 e 95, verdade. Desculpa, Barreto. Além também de contribuir demais com a emissão de poluentes, né? Exatamente. E o motor hidrotérmico, como ele trabalha com um motor reduzido, né? Um motor com uma potência muito forte, 3 cilindros, então, essa energia da potência do calor, ela é mais absorvida, por isso ele tem uma variação de temperatura interna do motor. Meu, e a bomba EA211 do Up, do Virtus? Tem uma aplicação aí vasta aí, né? Tem alguma característica interessante aí, ô Cópia, sobre essa bomba? Não, a gente até comentou aí, nós estamos falando das válvulas termostáticas, né? Então ela trabalha com 2 tipos de temperatura. Essa é a grande sacada da Volkswagen nesse motor, né? Então ele é.
os motores agora, gente, eles cada vez vão ficando mais e mais e mais com tecnologia embarcada. Então, cada vez mais eles vão pedir uma bomba melhor, um bombeamento de óleo melhor, tudo vai ser melhorado. Então, não adianta, a gente tem que estar... E quem desenvolve esse motor é a montadora. Então, quem está junto tem essa particularidade de conhecer o produto melhor. Legal. O Barreto, na prática, esse tipo de informação tem chegado lá para o dono da oficina? Porque chega um up, porque assim, há uma quantidade de carros hoje no mercado muito grande, concorda comigo, gente? Concordo. Chega aí carro novo, ano 2020, modelo 2021, né? Tem essas coisas do mercado, aí a montadora vai, faz uma mudança, uma adequação, informa lá a empresa que fornece a peça, e eu entendo que é uma avalanche de informação, Barreto. E muitas vezes o cara acaba aprendendo na prática, ali na dor, né? E como é que funciona isso, Barreto? De que maneira vocês têm tentado ajudar o pessoal que está nos assistindo aqui? Essa é uma preocupação constante, né, da gestão do Alexandre, de outros também que antecederam a ele do sindicato, que é justamente essa preocupação de conscientizar o nosso sindicalizado, a nossa pessoa que faz esse trabalho para eles. Uma dessas é essas lives, é parabenizar vocês, é uma preocupação do sindicato, está sempre melhorando. E, às vezes, o cara que ele esquece que ele tem uma oficina, que ele é um prestador de serviço, ele tem que preocupar, sim, ele não tem que dormir, ele está preocupado com o que está acontecendo, com todas as modificações que estão acontecendo no mercado, como o Cláudio mesmo falou. Isso está mudando, gente, é uma velocidade assim, muito grande. Então, se aprender mais hoje, no tete-a-tete, ali o carro chega para você e tentar aprender ali no momento, desmontar sem ter conhecimento técnico, se eu posso fazer isso, se eu devo fazer isso, eu devo utilizar essa peça que o meu fornecedor me indicou, o cliente trouxe uma peça que não é correspondente a uma garantia, eu uso. Então, eu vejo que o profissional hoje tem que estar muito preocupado e muito alerta. E está sempre procurando informação, ler mais, participar de curso. E é uma função da gente estar, como vocês estão fazendo aí, parabenizo mais uma vez, dessa ação muito legal de trazer essa informação para... Então, eu tenho certeza que tem pessoas nos assistindo agora com a pulga atrás da orelha. Vou ter que procurar alguma coisa, porque o Cláudio falou tanta coisa aqui, o que eu vou fazer? Como é que eu abro meu oficina amanhã? Eu tenho conhecimento, eu estou preparado para atender esse caso. Bacana, olha, eu tenho uma aqui, eu vou fazer a pergunta do Henrique Garcia aqui, sobre líquido de arrefecimento. Essa é uma outra pergunta que ele é diretamente relacionada aí com a qualidade, a vida útil da bomba, né? Então, eu vou começar com essa pergunta aí, eu quero dirigi-la ao Rafael Baceto, depois aí o Cópia pode contribuir também, porque é o seguinte, hoje quando o cliente ou quando a oficina ela aplica lá o líquido de arrefecimento, é importante ela ler o rótulo, né? Ou seja, se tem todas as especificações que aquilo precisa a ser colocado no carro, né? Ou seja, atende aquilo que a montadora designou. E como é que é isso? Porque é o seguinte, a bomba ela está em constante contato com esse líquido. E me diz uma coisa, eu sei que parece até redundante isso, né, gente? Mas a qualidade, ela interfere em percentual até, né? Reduz quantos por cento a vida útil de uma bomba? Eu queria que vocês pudessem falar para a nossa turma aí. Não, legal, Jesus. Primeiramente, a gente recomenda que o mecânico, né, o proprietário do veículo, olhe primeiramente o manual, né? O que, que o manual pede, depois ele vai ler o rótulo. Para saber se aquele que ele comprou ou que ele vai comprar vai adequar a situação do motor do carro dele. Hoje, o aditivo, ele representa, vamos falar em termos técnicos, né? Ele é praticamente... Ele dá uns 80% da garantia do serviço do mecânico. Porque o aditivo está em contato com a bomba d'água, com todos os componentes do motor, com borracha, com alumínio, com plástico. Hoje a gente tem muito aditivo no mercado, eu não vou citar marcas, mas tem aditivo que é água com corante, ele agride borracha, ele agride o plástico, tem aditivo que come alumínio. Antigamente se via muito disso. Então a gente sempre recomenda ler o manual da montadora, usar o aditivo que a montadora recomenda. Hoje está tão fácil o acesso à informação. A gente olha na internet, já tem até o fabricante que fornece para a montadora, vamos dizer assim.
na proporção adequada, né? Nunca usar aditivo puro, né? Sempre diluir na proporção que a montadora recomenda. E principalmente, isso é um apelo que eu faço para os proprietários dos carros, né? Para o dono do veículo. Não complete a água do radiador em casa ou no posto de gasolina. Vá a uma oficina. Peça para o seu mecânico olhar, porque ele vai pôr o aditivo correto. Não adianta você usar o aditivo correto e na hora de completar você colocar um aditivo diferente, um aditivo contamina o outro, perde a função. Então, o aditivo hoje também ele é fundamental. Usando adequadamente, você tem uma longevidade do serviço, do motor aí, enorme. Bacana. Cópia, quer comentar mais alguma coisa? Quero. É, na realidade, quando a gente usa o que não é, o que é o especificado, ele vai ferver, ele vai virar vapor, ele vai dar problema, ele leva o carro no doutor. Quando a gente não tem problema no coração, você não vai no médico, está com problema, não é o posto de gasolina. O posto de gasolina é para pôr gasolina. O reparador é para arrumar o teu carro. E a gente gosta de carro, então não vamos colocar coisa ruim no carro. É isso aí. Tá travando, inclusive, um pouquinho aí a tua transmissão aí, cópia, mas deu para entender. Eu tenho uma pergunta aqui. Tá. Que história é essa? Que história é essa de meia bomba? Existe isso de verdade mesmo? Onde o pessoal aí, ó, fala que tem essa opção no mercado, né? Olha, eu vou fazer uma meia bomba. Já viu isso já, Barreto? Tem já, isso já em Minas Gerais aí? Já, de vez em quando rola isso aqui também. É mesmo? E bem, funciona, bem. Barreto? Não, eu não acredito que funcione. Tem jeito, né, gente? Eu não acredito que funciona. Não. Bom, Nidec nada de meia bomba, né? Só bomba inteira, né, o Rafael? Exatamente. A meia bomba, ela vem uma solução, né, para o pessoal mais antigo. Antigamente usava-se reparo, né? Trocava reparo de Opala, trocava reparo de Chevette, né? Hoje o mercado inventou a meia bomba. A meia bomba é uma tentativa de redução de custo, Jesus. Né? Nós estamos especificamente falando da bomba do EA211. A Nidec, por fornecer para a montadora, ela fabrica a bomba de reposição na qualidade, com os mesmos critérios, né? Então, ela é montada de acordo com o critério. A carcaça de plástico, ela é parafusada no alumínio por robôs, né? Ele parafusa 6 parafusos de uma vez só para não ter empenamento, para não ter risco da junta pular fora. A bomba da Nidec já vai com as duas válvulas termostáticas também homologadas para o montador, então... Às vezes, se você for pôr na ponta do lápis toda essa... A fazer a conta mesmo na ponta do lápis, chega a ser uma economia burra, né? Você pega um kit montado de fábrica, selado, certificado, foi atestado na linha de produção duas vezes, né? Porque a gente atesta ela. Então, a Nidec entrega o produto selado, montado, e simplesmente montar. Isso aí. Só um complemento aí. Isso, então, eu queria passar para o Barreto, depois eu quero fazer uma pergunta para o Alexandre. O Alexandre está muito quieto ali, ó. Eu não vou deixar o Alexandre quieto, não, meu. Além da só um complemento, que além da meia-bomba, o profissional que está trocando a meia-bomba faz outra meia-bomba, que é a reutilização da junta e dos parafusos, e não tem um torque específico. Espera aí, como é o funciona? É o barato que sai caro. Totalmente caro. Aí ele vai lá e pega um silicone, cola lá, junta o O-ring antigo, velho, e manda o cliente para embora. O Jair, me permite uma colocação. O Rafael fez uma observação quanto à questão do manual do veículo. Isso é um erro muito grave. A maioria dos compradores de veículos recebe o manual, coloca no porta-luva e nunca mais olha. A gente vê, quando chega na empresa, você pergunta qual óleo que você está usando. Não pode saber qual óleo que vai usar no carro, qual da prática, né? E o sujeito pega até a etiqueta. Aí você vê um carro que vem de fábrica com 5W30 colocando um 20W50. Ah, mas quem mandou? Ah, o bombeiro lá do posto falou que o óleo é bom. Então, você imagina se uma coisa tão básica, que vem destacada no manual, que é um óleo lubrificante, você imagina com uma bomba d'água, né, com outros componentes vitais no motor. E essa geração nova de motor aí hoje, um motorzinho 1.0, 3 cilindros, gerando 128 cavalos, tem muita tecnologia nisso para poder ter essa eficiência toda. Isso não pode brincar. Inclusive, perigoso a manutenção, né? O reparador tem que estar
bem ligado nisso aí, como se faz, porque é até risco de acidente, né? A pressão é muito maior, né? A carga ali, então, e polias ovalizadas, aquela coisa toda, tem vários detalhes aí que quem não tiver atualizado realmente vai ficar cada vez mais fora do mercado. Então, eu queria já, então, como nós estamos falando sobre essa questão de qualidade, tá? Então, nós estamos entendendo aqui que a Nidec, Cláudio, ela se posicionou no mercado com um produto de extrema qualidade, de um produto que vai atender as especificações das montadoras, porque fornece para a montadora uma série de coisas. E aí, Alexandre, eu quero dirigir isso para você, porque é o seguinte, muitas vezes o mecânico, o dono da oficina mecânica, que está lá na ponta, sim, ele quer ajudar o dono do carro. Ou seja, ele quer que vá lá, olha, me dá um desconto, ó, me ajuda, esse orçamento saiu muito caro. E muitas vezes eu entendo que o cara ele começa a criar soluções, tá certo? Para poder vender facilidades, né? Ou para poder aprovar esse orçamento, né? A entidade, o Sindirepa, ele tem esse tipo de instrução de gerenciamento dentro do Sindirepa, onde mostra para o cara elaborar um orçamento, fazer uma venda de peça, uma venda técnica qualificada, sem menosprezar, é lógico, né? Essa questão de você poder diminuir aquilo que você vai ganhar, mas no final das contas o cara está economizando com coisa que não funciona e não vai dar certo, e o pior, vai estar afundando o cara, ele vai estar achando que está resolvendo um problema, vai afundar o cara, né? Como é que é a posição aí da entidade com relação a isso? Toda a nossa entidade, ela preza muito pela questão da gestão da empresa. O treinamento técnico, você tem aonde recorrer. Então, a gente, questão de sistemas de orçamentação, sistema de gestão, constantemente nós temos treinamentos, parcerias com grandes nomes aí para poder formar esse profissional, ok? Agora, eu entendo que isso tem muito a ver com o perfil do empresário, né? Tem aquele empresário que é mais detalhista, mais técnico, que preza por um serviço de uma qualidade melhor, então ele vai prezar por uma peça de uma qualidade final maior. E tem aquele empresário que às vezes está numa região da cidade mais pobre, que trabalha com uma frota mais antiga, então vai querer um equipamento mais barato, porque se ele for aplicar um equipamento de primeira linha, o cliente dele não aceita. Eu estou sendo uma coisa com a prática da vida. Esse barato sai muito caro, porque quando o problema acontece, o cliente esquece que ele te pediu uma peça de menos qualidade, mais barata, para ficar resolvido o problema financeiro dele. E a bomba volta, né? Não, eu paguei para fazer o serviço. Então, a gente dá esse todo tipo de instrução. Agora, como todo setor, tem a empresa que trabalha com a AA, tem a empresa que trabalha com a AB, BC e assim por diante, porque depende do perfil do cliente dele. O frotista ele quer sempre uma coisa mais barato e tal, agora tem muito a ver com o perfil do empresário, e a gente capacita esse empresário para que ele possa desenvolver esse trabalho da melhor maneira que ele entenda que seja, né? A entidade tem dá todo o respaldo nesse sentido. Os custos são constantes, as informações nós estamos tendo que filtrar para não se tornar uma coisa banal. Para você ter uma ideia, na reunião de segunda-feira nós chegamos a uma conclusão que as informações relacionadas a trabalhista, fiscal, tributária, elas não vão mais para o empresário, a não ser que ele peça, elas vão direto para o contador. Nós vamos aliviar, porque tem tanta informação nova, vamos deixar o cara focar no negócio dele. Ok? Bacana. O copo é o seguinte, cara, eu vou ser bem direto novamente, né, meu? Não vou aliviar, não, viu, copiar? Fala um pouquinho, porque assim, nós logo no começo já falamos que a bomba tem sido uma bomba em algumas marcas, tem sido uma bomba nas oficinas, tá certo? O que difere a bomba da Nidec no quesito qualidade? Porque algumas solta rotor, outras o rolamento não sei o que lá, e você escuta cada coisa, cara. Então, eu queria que você falasse um pouquinho da qualidade desse produto chamado bomba, porque assim, os meus amigos não aguentam mais. Olha o Barreto aí, o Barreto ele já até abaixa a cabeça, ele fala assim, ó, lá vem, né? Mas os meus amigos não aguentam mais, cara. Então, assim,
por que usar NIDEC, por que qualidade NIDEC e o porquê que NIDEC ela se posicionou para que pudesse aliviar a vida dos meus amigos aí, salvá-los das bombas que tem por aí, né? É, Diz, na realidade a nossa intenção e o nosso propósito é que a bomba não volte, não é? Porque a gente sabe que o retrabalho é um custo para o mecânico, e, ou seja, ele vai ter que remontar o carro, desmontar de novo, então ele vai fazer o trabalho duas vezes. Agora, com relação à qualidade, é sempre assim, por exemplo, onde existe uma peça sinterizada, tem que ser sinterizada, não pode ser plástico. Então, existe alguém, uns mágicos, que falam assim, não, vamos trocar esse material, como é que você compara um sinterizado com um plástico, entendeu? A função ali, onde vai uma correia, fica difícil isso da compreensão do engenheiro, né? Então, é isso, por exemplo, um selo, ele tem que ter uma permissividade de vazamento, isso é, qualquer selo vaza, porque o selo tem duas pistas, cerâmica, grafite, tem carbon, tem não sei o quê, tem silica. Ele trabalha com um filminho de água ali, que é o sistema de arrefecimento, é o líquido, tá? Que senão ele vai derreter, vai queimar. Mas isso tem que ser mínimo. Então, tem selo que vaza muito. O rotor que solta é porque, na realidade, existe um fenômeno chamado higroscopia, ou seja, o rotor, ele absorve, quando ele é de plástico, se ele não for um polímero de engenharia, ele vai absorver líquido. Absorvendo líquido, ele enche. Ele enchendo, ele solta. É simples. Entendi. Rolamento, essas coisas também, vocês procuraram aí colocar de marcas que já são consagradas também, né? Nós usamos INA, que é o que a montadora determina. Ok, ok. Eu tenho uma pergunta para o Barreto aí. Barreto, é o seguinte, cara. Carro chegou lá com problema de bomba, né? Bomba d'água, foi diagnosticado, tá fazendo barulhinho lá, né? Já aproveita, troca kit, troca uma série de coisas e tal. Se o mecânico não fizer um diagnóstico geral no sistema de arrefecimento, qual que são os pecados capitais do mecânico que não faz isso, Barreto? É um tiro no pé, não é verdade? É um tiro no pé, é um retrabalho novamente. É a falta de confiança do cliente. Uma vez ele tem que procurar a causa. Por que causou o vazamento? O que foi? Como é que está o sistema? Verificar auditivo, mangueiro, radiador, tensionamento de correias, quando a bomba é solidária, a correia sincronizadora. Então, às vezes, o profissional vai só, está vazando uma água, fez um teste lá básico, está vazando uma água, vou trocar a sua bomba. E esquece do resto. Mas por que que essa bomba danificou? Tem que verificar só isso ou tem que dar uma sequência para que o serviço seja bem executado? E muitas das vezes, o profissional, às vezes, culpa o dono do carro, que ele não quis fazer. Então, acho que o mecânico hoje, o profissional, ele tem uma consciência de controlar o bolso do cliente, uma vez sem o cliente pedir. Então, ele fala, se eu colocar isso aqui, se eu acrescentar um serviço que é necessário que se faça, vai ficar mais caro, o cara acaba não fazendo. Então, o medo de negligência do conhecimento dele, de limitar um serviço pequeno, você troca só de um componente, a vez que ele tinha que fazer tudo, para que fique um preço menor para o cliente. Ou seja, ele vai tomar o tiro no pé. Então, ele tem que fazer todo um diagnóstico do sistema, de um vazamento, de alguma coisa, olhar não só o que vazou, mas o que compromete, o que funciona integrado com essa peça, com esse sistema. Então, olhar todo o componente, é o que se faz necessário. Legal. Ô Rafael, tem diferença da bomba de montadora para a bomba que vocês estão trazendo para o aftermarket aí? Como é que tá isso daí, meu? Fala a verdade aí, vai. Questão de rolamento e selo mecânico são os mesmos, né? O que as montadoras homologam, né? Como o Cláudio falou, INA, e o selo mecânico é de acordo com a especificação, né? Não existe um selo mecânico que atenda todas as bombas, né? Cada motor, cada temperatura, cada trabalho exige um selo do material específico, e a gente atende essa especificação. A única coisa que a gente pode dizer é que a gente não usa as ferramentas que são das montadoras, a gente tem as nossas próprias ferramentas, mas a gente segue aquele beabá, a gente segue a receita que a montadora passou. Componentes, forma de montagem, dos testes, né? Então, a bomba de ideia é que ela tem a qualidade que a montadora exige na reposição. É isso aí, Cláudio. Perfeito. A gente não dá, óbvio, os moldes deles, mas nós temos o nosso. Então, mas ele é feito no preceito e na condição que é exigida a bomba, com a durabilidade,
com todos os testes, isso é testado 100%, todas as bombas antes de sair. Não, é o mesmo procedimento, Jason, não existe nada de diferente. Bacana, tem uma outra pergunta aqui bem interessante, é o seguinte, existe, nós sabemos que para alguns carros troca-se a correia dentada com tantos mil, né? Troca-se sensor, enfim, algumas coisas troca-se aí numa periodicidade, né, de 1.000 quilômetros, né? E existe isso para a bomba também? Existe um limite de quilometragem que deve ser olhado e assistido aí pelo mecânico para saber se tem que se tem que trocar ou não, mesmo funcionando corretamente, ou cópia? Jason, a bomba ela é projetada para durar pelo menos 100 mil quilômetros. Se durar menos, tem alguma coisa errada. Aí pode ser o líquido, pode ser tensionador, tem uma série de coisas. Mas o que a gente recomenda é, toda vez que você vai mexer num tensionador, trocar uma correia, verifique todo o sistema. Não custa, é uma mão de obra só e o teu cliente vai sair feliz. Entendi, entendi. Barreto, e na prática aí, como é que funciona isso, cara? Chegou o carro lá, em algum momento do checklist diz que tem que olhar a bomba na hora de receber o carro, ou é importante, através de algum sinalzinho que você percebe por quilometragem, alguma coisa, vocês batem o olho e falam, olha, tá na hora. Como o Cláudio falou, é isso mesmo. A gente se atém a alguns testes básicos. Por exemplo, o carro chegou, você tá sem um líquido de arrefecimento, você observa o reservatório de expansão. Está contaminado, está um processo ferruginoso, tudo leva a ver que a bomba também foi projetada para rodar 100 mil quilômetros, desde que estamos falando de uma bomba idônea, né? Uma bomba boa. Se você não aproveitar esse momento e olhar, você está perdendo uma grande oportunidade. Vai trocar uma correia? É o momento que você precisa movimentá-la, ver o giro, se ela tem folga axial, folga radial, se os dentes têm grandado, não devido à bomba, o desgaste da correia, trabalhou muito frouxa, tensionada, vai desgastar os dentes da bomba, uma vez que ela também faz o acionamento. Então, é o momento de aproveitar essa oportunidade e fazer uma coisa correta. Legal. Eu queria fazer uma pergunta para o Alexandre. Alexandre, existe alguma ação do Sindirepa junto aos mecânicos sobre campanha de manutenção preventiva, manutenção de férias, algum tipo de instrução? Olha, utilizem esse checklist, utilizem essa forma de, essa linha de raciocínio de trabalho. Como é que é isso, Alexandre? Jason, esses treinamentos mensais que a gente faz, na primeira terça-feira do mês tem reunião de diretoria, reunião associados, e na terceira terça-feira, sempre um treinamento dentro das dependências do Senai e do Horto, onde eu mencionei que a NIDEC já deu uma palestra para a gente. Então, ali a gente tem esse contato com esse mecânico. Esse gerenciamento da equipe fica a cargo do empresário, que é, de certa forma, totalmente abastecido de informação pela gente, né? O que a gente tem é uma prática anual, e aí tem uma interação boa com eles, que é o pit stop, que era para ter acontecido sábado passado. Era o 14º, e pelo problema da pandemia, nós fomos obrigados a suspender e vai ficar para o próximo ano. É um evento de cunho educativo, que a gente mobiliza uma grande equipe, funcionários das empresas, etc. E faz a vistoria do carro do cliente, um checklist, apresenta uma série de relatórios sem qualquer tipo de relação comercial. Ninguém nem se apresenta o nome da empresa, nem nada. É um institucional, muito bacana. E ali a gente vai criando a cultura da manutenção preventiva do cliente e do funcionário também, que está sempre lá acompanhando, mas eles são muito bem abastecidos de informação através dessas palestras na terceira terça-feira do mês. Bacana, bacana. Sabe o que eu percebo, gente? Eu percebo o seguinte, eu visito muitas oficinas mecânicas por aí e eu entendo que cada vez mais o cliente, quando ele chega na oficina mecânica, ele já vai lá com a pesquisinha feita, não é verdade, ô Barreto? Ele já passou pelo Google, ele já passou pelo YouTube, ele já consultou o vizinho, ele já consultou o papagaio, enfim, ele já foi lá e já fez todo o levantamento
preocupado no momento de chegar até a oficina, porque eu costumo dizer que comprar um carro é um sonho, consertar é um pesadelo, né? O cara fala, meu, comprei meu carro, vou consertar. Ô, puxa vida, né? Já vou gastar para ele poder funcionar, continuar funcionando. Isso é um trauma, porque nós pegamos aqui diversas pessoas, clientes finais, que já falaram, olha, eu fui mal atendido, olha, trocaram peça que não devia, olha, fizeram isso, aquilo outro. E eu entendo que quando uma indústria como a IDEC, ela quer se aproximar de um mercado, ela entende que o mercado é tão importante e idôneo quanto a marca, né? E muitas vezes, olha onde eu quero chegar, tá? E aí a pergunta vai para você, viu, Barreto? E muitas vezes, para que o mecânico ou o dono da oficina mecânica não saia mal, ele joga o abacaxi para cima do fabricante. Ó, essa bomba aqui é uma bomba, né? Ele começa a fazer isso. E a gente sabe que muitas vezes, ou boa parte dos problemas, vem por falta da omissão, vem por falta de não utilizar um procedimento correto, vem pela correria, que tem vários carros da oficina e tal, tudo mais, né? Então, se você pudesse elencar para nós aqui, o Barreto, quais são os pecados capitais na hora de você poder oferecer um serviço com maior valor, né? Porque mexer, a bomba não é tão cara, mas o sistema de arrefecimento, a limpeza, tudo aquilo que leva tempo, às vezes acaba assustando. Então, eu queria que você pudesse, com a tua experiência aí, eu não sei se o Alexandre também pode complementar sobre isso também, mas eu queria que... É o seguinte, quais são os erros que as oficinas têm que deixar de fazer? Olha, isso no século XXI já não pode mais ocorrer, porque o cliente ele não vai aguentar isso durante muito tempo, né? Eu acho que o primeiro momento é não respeitar o cliente. É saber ouvir o cliente, é fazer uma anamnese, ouvir o cliente. O cliente nos ensina muito como a gente deve proceder. Então, ouvi-lo, saber qual que é a queixa dele, né, o que, que ele está levando para você, e não tentar burlar isso com uma forma de falar coisas difíceis, entrar dentro da linguagem muito teórica, e não entrar na linguagem muito teórica e falar com o cliente realmente o que está acontecendo. E como você colocou muito bem, Jair, hoje eu vejo essa internet muito boa nessa questão de informação para o cliente. Eu acho que é uma separação do trigo do joio. Tem muitos profissionais que estão perdendo clientes e não sabem por quê. Porque às vezes o cliente chega e faz uma pergunta para ele de algum quesito de carro, alguma coisa, o cliente já sabe a resposta. Ele já pesquisou, ele reuniu com a turma dele assistindo o jogo do Cruzeiro, que perdeu, e já sabe o que deu, como é que funcionou a coisa. Enfim, ele já chega ali já sabendo a resposta e coloca o profissional em cash. Aí o profissional começa a falar coisas de rebimboca da porra da cruzeta, fazer um rodeio muito grande, ele já perdeu a credibilidade ali. Então, acho que o profissional tem que ser dotado de conhecimento, de doutrinar, de fatores reais, e tentar inventar, fazer o que é realmente necessário. Assim como a gente procura peças de qualidade para colocar no carro do cliente, é a nossa responsabilidade. Hoje a gente está falando aqui da NIDEC, mas a hora que eu aplico uma bomba lá dentro do carro, lá, a responsabilidade não é da NIDEC, é minha. Porque eu conheço o que eu coloquei. Eu tenho que ser responsável do que eu estou aplicando no carro do cliente. Não é o cliente falar o que eu devo colocar em questão de ajudá-lo no favorecimento do bolso dele, não. De repente, uma diferença tão pequena, eu tenho como profissional e ter conhecimento de informar para ele por que, que eu não vou trocar o que ele quer e eu vou não vou forçar uma venda, mas eu vou indicar para ele um produto melhor, porque eu me capacitei para ter esse conhecimento para falar dele, para falar desse produto. É isso que eu acho que o cliente quer, como nós queremos do médico. A gente quer que o médico nos fale uma coisa, que ele acredite nele. Não me dê receita do remédio, qualquer coisa você volta aqui e toma outro remédio, outro medicamento. Não, carro não. Eu quero uma peça que vai durar muito tempo. Eu quero uma economia. De repente, uma coisa barata, se eu economizar em qualidade do serviço, eu vou tomar bomba lá. Eu vou tomar uma bomba lá na frente. Olha a bomba de novo aí. Então, por que não usar uma coisa, não só um produto de qualidade? Acho que é respeitar o cliente e trabalhar honestamente. É isso aí.
Alexandre, quer contribuir com mais alguma informação aí, bacana? A colocação que você fez, Jesus, foi muito feliz. O cliente pesquisa na internet, conversa com um amigo, mas ele deveria ler primeiro o manual do veículo, né? Na internet tem muita coisa bacana, mas tem muita coisa errada. Muita crendice popular, né? E é o que eu volto a falar, o cliente normalmente tem o perfil do dono da empresa. Se o reparador é técnico, uma pessoa atualizada, ele atrai esse tipo de cliente. Aquela que gosta de improviso, ele não vai ficar numa oficina que adota todas as condutas que deveriam ter sido adotadas, né? E realmente o empresário tem que saber falar não. Tem hora que a proposta do cliente é uma proposta que você sabe que aquilo não vai dar certo, vai denegrir a sua imagem, vai criar um problema. Esses motores novos hoje com duas bombas, com duas válvulas termostáticas, isso não admite erro. Isso não tem segunda chance. Se o cliente der chance de reparar, ainda está muito bom, mas e se chegar já danificado outra coisa no motor? Fica muito caro, muito complexo. Então, tem que ter postura, firmeza, conhecimento técnico, acompanhar o manual, acompanhar o fabricante, se aliar a bons fabricantes de componentes mecânicos, e aí, sim, o resultado vai vir. E o Barreto fica falando esse negócio de futebol aí, porque deve ser atleticano. Falar nisso, Barreto, tá 2-0 pro nosso Galo, tá? Os caras... Isso aí, 2-0 em cima do São Paulo. Olha aí, olha aí. Eu queria fazer uma pergunta pro Cópia. Sabe aquela pergunta, assim, que o cara não tá preparado? Mas eu vou fazer, porque eu sou amigo do Cópia. Ô, Cópia, é o seguinte, cara. A bomba Nidec... Vamos desmistificar isso do mercado aí, né, meu? Porque o pessoal fala assim, eu compro bomba X por causa do preço, por causa do valor. Cópia, a bomba de deck, ela é cara, meu amigo. Jason, o cara é relativo, ela tem o preço justo, porque ela usa componentes que têm um preço mais caro, porque, na realidade, se um rolamento ele tem uma durabilidade maior... Ele é mais caro, não é? E eu vou aproveitar que eu vi algumas perguntas aqui também, eu acho que foi o Henrique que perguntou do rotor, se ele pode, não da polia, do rotor, é o que bombeia as hélices. Existem, de acordo, a montadora tem sim alguns rotores que são plástico. Isso não denigre nada a imagem. O problema é o mito que foi criado pela falta de utilização de material correto. Então, quando a montadora determina que tem que ser plástico, é porque ela fez um estudo, o polímero que ela está usando não recebe água, não tem o fator higroscopia. A montadora, gente, ela é especialista. Então, agora, aí ficou o mito que o mecânico não gosta, o reparador, por quê? Porque o rotor solta. Mas, então, quando a Nidec usa... O plástico, o rotor plástico, é porque ele é o mesmo material determinado na especificação. Eu queria até aproveitar nisso que você falou, Cláudio, quando eu falei brincando assim, se a bomba de deck é mais cara, porque é o seguinte, se você pegar o custo dela e dividir por 1.000 quilômetros que ela tem a mais, esse valor é irrisório, gente. A dor de cabeça é muito pior, não é, Cláudio? Sim, na verdade, em alguma palestra, a gente sempre fala isso, né? Quando a gente faz a palestra técnica, é a durabilidade. Então, se você pegar o preço dela de acordo com a durabilidade, por exemplo, se a nossa dura 100, a outra dura 30 mil, então significa, eu paguei 10, eu paguei 12. Pô, por 12 reais, eu ando 100 mil, por 10 reais, eu ando 30 mil. É por aí o cálculo. É isso aí. Pessoal, o papo tá bom. Passamos aí uma hora de live aí, aprendendo muito, trocando muita ideia. Tem uma galera aqui muito boa aqui, do interior de São Paulo, o Marcelo Marques aqui, que é meu amigo. Tem uma galera do Brasil todo aqui, fazendo parte, interagindo com a gente aqui. Inclusive o Luciano Oliveira, ó, onde eu posso encontrar as bombas de deck? O Marcelo Gramarim, ó, aqui na nossa região tem muito problema com bomba d'água de várias marcas. Prefiro pôr uma de qualidade para não ter retorno, o preço não importa. Ele falou tudo, porque o cliente também ele prefere pagar um pouquinho mais para não ter dor de cabeça. Verdade, o carro não tem que voltar para a oficina, ele usa o carro para o dia a dia, para o trabalho, ou para passear, seja qual for, né? Então, e essa interação é muito,
é muito bacana. Né? O Luciano perguntou aqui também qual o tempo de quilometragem para trocar a bomba da Nindec. O Cláudio comentou, né? Se tiver Sim. tudo certinho, tudo bonitinho, para durar mais de 100 mil quilômetros aí, né? Então, é bem bacana isso daí. E olha só, eu já queria ir me despedindo da turma aqui. Para nós, da Revista Reparação, é um privilégio muito grande poder falar com grandes reparadores, né, pessoas aí como o Alexandre e o João Barreto, aí que nos deram, abriram as portas aí para a gente poder conversar, dialogar. Barreto, é uma honra aí aprender com você, tá? Alexandre, igual, né? É um privilégio nosso aqui estar podendo conversar com vocês. Eu queria passar a palavra aí para o Alexandre, já se despedindo da turma aí, agradecendo aí. Depois eu vou mandar para o Cláudio, para o Rafael e para o Barreto também aí, se despedir da turma. Ok, Jesus. Nós é que agradecemos. As portas do Sindirepa Minas estão sempre abertas para esse tipo de proposta. Qualidade, transparência, apresentar para o associado, para qualquer pessoa da reparação, boas opções. Eu só queria complementar, uma pessoa fala uma bomba cara é aquela que não faz o que se propõe a fazer. Essa é cara. Ela pode até custar mais cara, mas ela vai ficar mais cara rápido, né? Então, eu gostaria de manter essa relação aí com a revista. Estamos abertos aí, toda live que você quiser fazer, a presencial aqui em Minas também estão à disposição, temos toda a estrutura da federação. A Nidec é a mesma coisa, já falei isso com o Cláudio ontem. Estamos de portas abertas aí. O Rafael, agradeço todo mundo aí a presença e a oportunidade. Um grande abraço para vocês e até a próxima. Legal, queria passar aí a palavra para o Rafael Baceto aí, né? Mandar um abraço para a turma. Tem muita gente mandando abraço para você aí, Rafa. Com você aí, meu amigo. Legal. Bom, quero agradecer, Jesus, o primeiro pessoal da Mix Parts pelo apoio, por acreditar na Nidec. É um projeto que a gente está iniciando na reparação. Nós estamos hoje com 94, 97 part numbers, não me recordo de cabeça. Vai ter mais lançamentos aí, vamos completar a linha. A gente vai estar chegando na linha pesada também com mais força. Quero agradecer quem está acreditando na gente nesse momento, né? Agradecer ao pessoal da Sindirepa pelo apoio, por esse bate-papo, por trazer conteúdo para a gente também, que é importante a gente entender o que o mecânico espera da gente. Agradecer a reparação por mais uma vez estar com a gente nessa parceria, dando uma força para divulgar a Nidec, divulgar nosso trabalho. E contem com a gente. Qualquer dúvida, tem à disposição o site da Nidec também, tem o e-mail, entre em contato conosco, o que a gente puder ajudar vocês, a gente vai estar ajudando sim. Legal, obrigado, legal. Barreto, mestre Barreto, é isso aí. Obrigado. Eu quero agradecer esse momento rico, né, que acho que é muito importante. Eu sou da época que se trocava reparo de bomba d'água, eu já troquei muitos, nem me lembro disso, começo até a arrepiar um pouco todo de lembrar disso. Mas já troquei muito reparo, fazia junto. Então, você trabalhar hoje com peças que te dê uma garantia, que facilite o seu trabalho, que você fique tranquilo, é muito bom. Eu acho que esse momento foi rico, né? Agradecer a todos que participaram. Eu estou vendo parceiros até em Massachusetts, parece que colocou aí nos prestigiando, né? Então, muito legal, acho que foi muito rico. E agradeço a todos vocês e peço aí para o Cláudio para a gente colocar essas bombas. A gente tem uma dificuldade ainda de encontrar, então eu vou direto na ferida. Vamos botar esse produto. Às vezes a gente está tendo uma dificuldade, vamos abrir mais esse leque e poder conseguir mais essas bombas aí. Não só em nível de Minas, mas também talvez em outras capitais também. Obrigado pela oportunidade de vocês. Tudo de bom. Tchau, tchau. Legal, legal, Barreto. Muito obrigado aí. Você falou, é o nosso amigo aqui, ó, João Lavanini, tá? Ele está lá nos Estados Unidos e está parabenizando a todos aí. Na verdade, vocês são as estrelas aí, né? Eu estou aqui só para aprender e poder compartilhar conhecimento aí. Claudião. Ô, Geiso, nós estamos com o nosso amigo presidente do Sindirepa de Roraima, de Rondônia aí, ó, Edson Cordeiro, acabou de entrar na live. O Edson é um grande amigo, ó, fica esperto aí no deck, hein? Nós temos que levar vocês lá para Rondônia, hein? Aí, ó, o Edson é um cara que nota mil, conversei com ele, tive uma oportunidade, também é um cara acima da média, é um grande amigo aí, eu tô rodeado de bons amigos aí, viu? Claudião, com você agora.
Faça as considerações aí, o pessoal, para te achar, como é que faz. Tá com você a bola, meu irmão. Obrigado mais uma vez, obrigado Sindirepa pelo apoio, obrigado Jason, Rafael, todo mundo. Primeiro eu queria agradecer o Talmo, que é um grande empresário, que é o dono da Mix Parts, porque a gente teve algumas reuniões e ele realmente está à frente do negócio, ele realmente assumiu, ele falou assim, olha, eu percebi a qualidade, levei para os mecânicos, eles gostaram e eu vou apostar. Então, isso aí já começa, você vê o... obrigado a todo mundo, não sei, acho que deve estar dando umas picotadinhas aí, porque eu estou vendo que apaga e volta, mas mais uma vez nós estamos à disposição, eu pediria que colocasse embaixo o 0800, a NIDEC está sempre à disposição, nós vamos a Roraima, eu quero fazer uma visita, Alexandre, em outubro, nós vamos estar aqui de novo, e eu queria falar também uma outra coisa, eu gosto tanto de Minas Gerais, que eu comecei a vir na década de 80, porque eu vendia para a Fiat, e depois a gente fez o desenvolvimento de bombas junto com a Fiat. Então, voltar nessa terra aqui, para mim, é maravilhoso. Obrigado a todos. Bom, seja bem-vindo aí. Legal. Pessoal, muito obrigado. Prazer muito grande. Queria agradecer aí toda a equipe de back-office aí, a Renata, o Espina, o Flávio Guerra, que está com a gente aí, o Carlos também, todo o pessoal que está nos apoiando aí. É muito bacana ter esse pessoal na retaguarda aí, fazendo essa transmissão, e olha, pode esperar mais aí em Minas Gerais, que nós vamos levar mais coisa boa para vocês aí, viu? Obrigado. Prazer muito grande, obrigado. Forte abraço a todos aí, viu? Boa noite. Boa noite a todos, até logo. Obrigado.